Água traga. Mister. Porão na água. Bom dia. Tranquilo. Os amigos, água ou se tranquilo? Fogo sem dia. Se tranquilo. Feliz agora. Vou pedir que vá ao ginásio para pôr e garantir uma fogo que aguenta. Shows ou se é normal? Não, não, não. Normal, não. Ninguém vai ao ginásio, mas você pensa em ir. Mas na França está no ginásio. Esposo mesmo para ali. Há uma parva, mano. Tem só 15 dias ali, vai. Ah, ok. Mas bom, você vive fora agora ou você vive ali? Não, você vive mais fora da equipa ali, eu acho. Ah, agora você é uma chata, você é na altura. E eu vou contar, Limão, que você está agora. Tudo bem, graças a Deus, estou tudo bem. Como sou... entras novo ano? Entro tranquilo, graças a Deus. Eu sei qual é. Eu às vezes sou vira com saúde, que ele outro nunca faz, pelo amor de Deus, dando talento. Amém. Eu sou benço. Eu vou falando na novo ano. Qual que é plano para esse ano? Não sei se eu tenho nenhum. Os anos, já tipo... começa já com bomba, já logo já. Eu não começo, esse ano não começo com aquele respeito. Respeito ainda são cheirinhos, entende? Mas tem mais bomba ainda se quiser também. Aquele é só a primeira parte, tem a segunda parte de respeito. Ah, sim? Aquele é parte de um ser inteiro, quer dizer? É, uma parte de ser inteiro. Essa flamela transmitindo ser na caminho. É um ser inteiro, é outro lado tranca. Campeão. Aquele ser inteiro é outro lado tranca, eu respeito aquele parado de aquele um cheirinho de aquele outro parte. É mais uma parte, segunda parte de respeito. Mas o que foi outro lado tranca? Coisa que eu vou querer trazer? Outro lado tranca é tipo, outro lado tranca da futura coisa, vamos morrer outro lado de alhão. Tipo, aquele tranca masquinhos com cheva de peruro de pinta papel, um tranca com mais atitude, mais maturidade, um tranca que sei o que crê. Um tranca de família, um tranca que sei o que crê. E a coisa que levou a essa mudança e crê mostras outro lado de tranca? O que levou a para morrer um é de show e coisas que doemos, né? Tchau coisa, fingimentos, muita coisa, amigos falsos. Você estava num tipo um gatinho com um som de coisa que queria. Você tem um tranca que quer saber o que queria, mas gosta de um tranca que sabe. Mas também você começava, eu tinha que concheva também para você ter outras coisas. Vou acabar de escolher sem concha, que assim. Claro, claro, porque ainda só concheva terreno, mas gosta de andar concha, que ele queria conchugou, gosta de não saber um culto lá, o tranca, o único que não tem mostra, não o único que escapou, o outro que escutou, mas escutou e a tranca naquela. Não é tipo de vibe que escutou, que escutou. Que até imaginar. Que escutou, imagina, um tipo de vibes. E aí você fazer outros tipos de som, outros tipos de vibes também. Tá explorando outro gênero. Outro gênero de música. É coisa objetivo ali também que bo, e termina a relação de profissional com o Davis. O Davis e as produtoras, DNA. DNA, é para morrer. Chama para Davis, com DNA. Com DNA, para morrer. Empresa é DNA. Davis e eu, você... Irmão. Mas aquele irmão é. E Davis foi bom para mim, Zinim. E continua a sempre me fala mesmo que nunca trabalhe, mesmo que nunca trabalhe, mano, tem grande respeito para ele, vai. Ainda continua a ter respeito. Mesmo que nunca trabalhe, está te chamando, você está perguntando esse segredo, tudo que é cena. Como é que você vem ser gosta? Alguém pode ficar com medo. Quem que está seguindo o que é bufão, está falando, não, gosto que você vem ser futuro de MC. É saber se está ele só, é saber se está direito ele só, é pôde que está direito, o que você vem ser. Ora, se tem um gajinho que está tocando, de boa, tipo, o Buta fica, tipo, tá fica à espera porque ele é de um fãs e nem nunca te liga, nunca te liga. Mas agora, se assim um tranga, ou assim, ninguém fica três trangas ou quatro trangas, ninguém deve ser mais focado, mais visual, mais perto, assim, põe sempre essa missão no terreno. Agora, se é um tranca solo, uma tranca que seria tudo dele. Seria tudo de mim para morrer, sempre que tem ninguém que também, falando para tipo, te responsabiliza bem, igual a ser mim comigo, assim, é por isso que eu estou lá do tranga, aqui mesmo, estou lá do tranga. E agora, durante tudo aquele tempo que você teve, alguém está cuidando de boa, você chega de aprender algumas coisas também, aprende, alguns métodos de trabalho? Diga assim, diga, aprendi tchau coisas em termos de trabalho, gerir carreira. Giro carreira, em termos de vida também, aprendi tchau coisas. Igual assim, sempre consigo ainda fazer, sempre consigo ainda trazer o público que gosta, sempre consigo ainda fazer, quem é só se arrebenta, tudo isso é a mim, sabe, sabe? Então, foi a manutenção de um artista internacional, nem essa foi igual, você manda consigo. Vamos até amanhã, prazer. Assim, tinha os outros lá, o tranco, tudo parado, bebê, um xis trabalho, bebê, nem essa foi igual, por isso não sei, não é calma. E que esse trabalho já está tudo gravado, já está tudo... Já está uns cinco que já está preparado. Aí fica só para ver os videoclipes, ainda te faz, ainda te lança pouco a pouco, fica mais assim. Campeão. Okay. E incrível, esse respeito, sei gosto, e já sei, com um monte de visualização no YouTube, já fala bem dele, mas eu fazia uma promoção dele com o tio polêmico, eu fazia questão de transe e pessoas que alguém podia achar a minha provocação que está nele, outro está falando, não, mas eu estou uma dama de aquele outro. Para mim, pareceu uma estratégia de marketing. Não, confusão na casa. Confusão, eles vêm entrando vida pessoal, com vida de trabalho. Esse baque foi tudo que ele cuz. Ele entrou em tudo. Ele lagou de cuz. Ele falou assim, esse moquinho da sereça.
Uma ilha gadilha. A mim faz uma estratégia de marketing. Estratégia de marketing. Para ser mais concreto, quem que é sabe, que você fala? Vanessa. Vanessa. Vanessa, que é um pessoal que, a nível de redes sociais, já passa certo. Eu consigo, para um problema que esteve nele, que tem nada a ver com essa conversa de negócio, mas que eu fazia parte também. Ele era namorada de. Explica quem está na cara. Não, era namorada de. Melhor primeiro amigo que depois vira inimigo, não estou a vir amigo. Não, MC prego, prego. Tipo, não, semana já foi assim. Ah, quando eu tenho dinheiro, os amigos me pagam para nada, pô, eu dou, eu venço essa ficha. Vem, prego, prego. Mas eu estou a guerra, mas me está a dar ganhar. Não, Fredo, está a ganhar, pô, venço essa ficha, mas acho que estou a isso é guerra, me sei senhor o negócio. Mas eu falo, para resolver esse problema de Vanessa, né, pô, ninguém tem que entender. Mas tranca, Flávio, ligo. E confessando, o que foi a estratégia e para a maior que buscou de Vanessa para participar nesse clipe também? Tipo, e você está de ver um modelo, você entende? Um modelo que participando no vídeo que com estratégia de marketing. É fazendo abuso. Não, é fazendo abuso, não. Tipo, eu tinha. Não é claro, eu tinha com o aniversário. Com o aniversário. Sim, sim. Eu tinha com o aniversário. Estava também a ver o clipe de, também de mercado, show. Toma, coisa de que luta, sempre no vídeo, toda guerra, toda polêmica, estando, então é mesmo que não se faz. Não se mas sem guerra mesmo. Mas ainda sem guerra, tipo, na troça, mas quem está lá. Mas vou pôr pessoas para ver. Não, mas foi só um foto estrela, fazer um foto estrela, Vanessa de tranca fulha, de quem, Antônio, de prego, prego, de seba, de guerra, confusão, de só rebenta, essa melunga. Mas isso também que... Mas Vanessa também é importante, não deixa ele claro também, ele é modelo também. Sim, sim. É, claro, é o modelo. É que trabalho como modelo fotográfico. E ser o profissional também. Se é profissional sim. Nesse trabalho, que ele vai fazer, não faz um contrato, ensina contrato, e ser profissional no trabalho. Nunca trabalha mais guia, não faz muito escuta. Independentemente do que eu vou dizer, que lume que você está pôr, minha pergunta é simples. O que ele explica prego esse assunto? Não, nunca se ele para mim, é que eu bem. Essa foi o rabulício, ele que eu bem, essa sapateta, coisa dele, ele que escreveu bem. Mas eu nunca tive nenhuma conversa antes de lançamento. Nunca teve nenhuma conversa com ele, eu acho que teve. Ele contrata um profissional para trabalhar. Eu tenho um contrato, me deu contrato, ele é modelo, me trazer seu contrato. Como profissional, ele, sim. Ele aceita aquele contrato para mim, eu amo aquele bro, tá coisa, eu não ensino o contrato, vem com o seu agente, eu olho também. Meu irmão com o Davis, não sou marido, sou Davis, nunca se trabalha com o Davis. Ele está jurando sempre. Está jurando sempre, está continuando, está jurando. Mesmo que ele contrate, ele me falou assim, você é de acordo, é francês de acordo, não foi advogado, foi ser de acordo, advogado, acho que dá meu amigo no estúdio. Ele falou, mas é de acordo, ensina o contrato, me falou, pronto, então 4 horas. É canário demais, é um modelo num videoclipe. Num videoclipe, sim, é canário demais. Independentemente de quem quer ser marido ou namorado. Agora, quem quer ser marido, o que você está fazendo disparate, tchau, aquele, manhã tomando manessa, muito fino. Mas vou para salvaguarda aquela amizade que está também, não teve nenhuma conversa, não teve isso. Ali foi enfrentada, não, mas essa não é aquele que é uma coisa de doer no coração, e foi muito firme, irmão. Mandalório, um pai. Mas tem direito a ter esse coração, pô, também. Mas eu gosto de menina, mas minha faz nada, minha faz sozinha. Não, é uma coisa que um conversa da resolve, fica assim meio. Para mim, isso é então, de entrevista, tentei. A minha foi por conta. Não, é que foi conta própria, é vídeo. Ele na 13. Eu me prego, isso foi vídeo que me fazia. Mas eu me ligo, a minha você perguntou. A minha você perguntou para a de senhor Stiga de conversa antes do lançamento. Para a de tem muitos artistas, por exemplo. Combina, Kenya, na América própria, que está falando nome alguém que também menciona, que está fazendo coisa assim, sempre tem um aviso. Isso combina própria. Não, assim, não, né? Que tem uma visão, a minha combina nada. Ele surpreende também. Ele está criando o dinheiro, está na mesa do ouro, que ele está... Ele está criando para Vanessa, mas combina com ele. Ele está chamando a fãs, eu penso em tudo. Ah, William, outra coisa agora. A boa, você tem namorada, que tu alguém sabe. Tem um esposo. E minha preocupação é, canto um aquele foto e fala assim, cima praia, ele filme, cima crioulo, gosta de polume, você arranja problema na casa. É, mano, racha um vez por um problema. Você vai aqui por tudo o problema. Ah, minha marketing. Ó, conheço um coto lá, também não sofreu minha marketing. Não é essa história, para o momento. Mas, bom, que ligou uma pergunta interessante. Bom, na casa, então, porque eu te garaviso? Não, na casa, sim. Na casa, eu tô curso. Na casa, eu viro pessoa, claro, que não aviso. Na casa, deixa... Claro. 12 dias antes, neste, bem então, deixar. Mesmo problema vem surgir na casa, depois repercussão. Depois de que esse papai aí, né, se ele cuida, vai entrar em casa. Papai aí, velho, vai na velha, vai na família, vai na tudo ali, aquele que lá. Esse cara tá por confusão com coisa, vai entrar em casa, uma casa, eu sabia. Mas só que casa, falou, uma coisa, me quer esperar, me era assim. Entendeu? Porque eu mostrei a storyboard de clipe.
Agora, no hoje vão atular. Yeah. E espetáculos. Você tem estado na palco recentemente, 2023, tem sido um ano de shows também. Sabem ser um ano de shows? Grandes shows, sabem ser um grande show. Tipo, já tem agenda ainda? Nunca. De alguns agendas. Eu tinha Estados Unidos da América, eu tinha Alemanha. De Alemanha nunca mais. Primeiro você está na Alemanha, na Berlim. Tinha no show na Alemanha. Não tinha também sal, que sabe, mas quase não tinha maleta na cara. Sim, bom, você viaja em dois, daqui a pouco, praticamente. Só faz tempo, o respeito te começa a fazer revolução para todo lado, o respeito de semana, tranga folha, tinha. É para ali, tranga folha, tinha maleta dentro do carro, só chega para a roda, era o puto. Deus. Depois de chofer, né? Tá bom, na ideia que não tinha problema, é ficar um pelo manhã inteiro, depois foi, minha problema tem que ser no aeroporto. Por sorte, esse tinha viagem mudada de acordo com o horário, jeito depois fica conosco pelo manhã inteiro, mas a agenda se complicar, ele tinha que viajar, de embora, tranga folha, tinha viagem, mago, já não com respeito que sim. Oh. E tranca fulano, não vem falar um bocadinho sobre respeito. Não, fala um bocadinho sobre respeito. Não tinha uma música provocativa, não pode falar assim, mas que é provocativo, mas é uma música pessoa, que está a falar sobre boa posição e aquela posição que artistas normalmente estão tá a falar. Não sei, de próprio de falar pessoas. E presta atenção, consagra, já fazia caminho, respeitando. Agora, na boa perspectiva, contando-lhe e calque um sentimento. Respeito, tipo, ao que faz um percurso. Um percurso que eu faço histórico, que eu ganho. Tipo, dentro de cima, você gosta de, tipo, de botar uma empresa, às vezes tem empresa, vou eu criar uma empresa primeiro, de fruta, que ele está, então você vem de fruta, já vem mais duas empresas, fica na bolada, que você está respeitou. Dizendo, vou que vem primeiro, vou que vem empresa, vou que lá. Vou que dê ideia, vou que dê ideia, tudo coisa. Agora também tomou fruta, tudo para a business, que lá. Muito bem, respeito. Nesse caso ali, fruta é música e empresa é MCs. MCs, então, para o respeitão, me quer porta. Não, mas aquilo é que você está pergunta. É só que ela está falando, então, que é um bocadinho provocativo. Um bocadinho provocativo. Ah, eu não sei. Dentro de lei que aqui chega primeiro, então é para o respeito. Não comer, mas não comer tudo. Eu não comer, é só para deixar um fã. E para que lembra de quem que vem antes, que assim, né? Para o respeito, eu sou para o respeito. Gente, não também tem ali mais chance de conversa com essa pessoa aqui da Franhos, humilde, simples, me enconchelhez e pequenote, tem prazer próprio. E essa noite, setembro próprio, sim, me gosta, carnaval e filho, vindos da África. Quem que sabe, ele foi, por exemplo, um de que e tocadores de vindos da África, de grupo Carnaval de Bairro, junto com o Breu, com tudo que os outros meninos, com o Jaco, com os outros meninos. Vindos da África, um abraço lá para o Mourinho, se querem, um gastapo ali, não se queria abrir um monte. Então, muda a toca, fala ali. Tem que dar passa na vinda dos Áfricas, de ali, para ver que bel que me. Se dá chance, vai desfilar. Mas tranca. Se deu próprio, se me pôr na palco, ia me dar bem rápido. Era, não esclareci assim, ali. Muda a toca, então. Ainda está na tropa de vírus da África. Junto com o grupo para organizar, para correr. Nem sabia se toca algum instrumento. Tudo coisa. Desde junta, jura arruma material, jura arruma e figurantes, babo, faz mandado, tudo coisa. Quando tomar no cinema, próprio vim que abrir a porta, trouxe assim. Exatamente. Exatamente, que era lugar de ensaio de vindos da África. Exatamente. Mas pronto, é bons memórias e te mostra realmente de onde que é bem. Mas de onde que é. Onde que é critica também é que perde noção de seus raízes, não? Que é mais importante. Mas que está falando, cabeça na nuvem, mas pena chão. Exato. E antes,